Good morning. Good morning. What is that? Let's go. Pô, fim de semana descansando bem, né? Porque a semana anterior foi muito pesado, foram dois spies duríssimos, então precisa descansar. E agora? Não. Agora iniciar a semana com treino de boxe, muita movimentação. Another day in paradise. Another day in paradise. Outro dia no paraíso. Se não aconteceu, é! E você se não aconteceu? Ei, man! E você? If you wanna stop before, take my coach out, cara. Ho!